amigos, estou aqui na CDK Music, onde a minha amiga Kawane apresenta o programa A Musa dos Poetas, todos os sábados, das 19 às 20 horas. Então você, cantor, cantora que queira participar, é só chamar ela aí no Facebook, Kawane Silva, e venha participar desse quadro maravilhoso. Exatamente, gente. Também não percam, todo sábado, a partir das 18 horas até as 20, pode topzera. Pode topzera. Isso mesmo, programa de rádio da minha querida amiga Meire Lopes. E se você quer participar aqui do programa de rádio dela, é só entrar em contato com ela em todas as plataformas, Instagram, Facebook, Meire Lopes. Yes! É isso mesmo? Tamo junto! Tamo junto!